Samuel tá chegando na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu vou estar aqui mostrando para vocês uma guerra de palitinho, fazendo fogueira com palitinho, fazendo fogueira com palitinho. Então, pra quem não sabe, eu vou explicar daqui a pouco, mas antes eu vou mostrar aqui uma pessoa que já apareceu aqui só uma vez e você já deve conhecer. E o nome dela está aqui no meu lado. Ai, peraí, mostrei. Oi, gente, eu vou participar. A gente já participou de Nerf. A gente fez competição com Nerf. Foi bem bacana assistir lá. Bem legal. Eu não sou boa em fazer nisso. Eu acho que é uma brincadeira bem antiga, né? Pegar palitinho, fazer fogueira. Ou você pode fazer também. Eu acho que é típico do São João, né? Isso você também pode fazer, se você não tiver palitinho de dente em casa, você pode fazer com seus lápis de cor, outras coisas como palitinho. E se não tiver lápis de cor? Ah, e você pegar deixa eu ver, amassar papelzinho assim com uma tira. Então tá, vamos começar aqui. Eu sou muito ruim, gente. Ele é melhor. Agora, às vezes você bate o braço em mim e eu tenho que fazer tudo de novo. Ai, eu sou prima, tem que fazer tudo de novo. Botei aqui já. Esse. Eu que mexi ali na câmera, gente, porque não dava pra ver nada, né? É o banco aqui que tá balançando, tá, gente? Vocês estão vendo esse barulhinho? Deixa eu falar um negócio aqui. Vamos colocar. Então tá. Vamos. Vai, faz o seu aí Eu tô também. tentando. Olha como meu tá ficando, gente. Calma, deixa eu mostrar aqui. Só fiz um pauzinho. Isso, deixa aí. Pronto. Aí, mostrando todo mundo. Não tá mostrando nem ninguém, tá? Só tá mostrando a fogueira. Mesma coisa. Eu já apareci em outro vídeo de Nerf, tá bem legal. Corre lá pra assistir, mas só quando acabar esse daqui, tá? Tá falando igual a Caolele. Ela vai ver, viu? Se ela ver, não tem pra onde. Ela nem assiste, menina, né? Só Renata Garcia. A Garcia, no canal. Renata Piaba. Para, você não vai ser coisa nesse vídeo. Mas eu gosto dele. Mas eu gosto também dele, é muito top. É. Faz todo dia, ou toda segunda caçador de lenda. Eu vi a música dele no Spotify. Somos caçadores de lenda, aqui tem piaba. Você, viu? Somos caçadores de lenda, aqui tem uma piaba. Para, você não vê esse vídeo. Aí ele vai falar, ó, tô fazendo um piaba comer. Eu ia falar piada, mas eu falei piaba. Gente, olha como tá ficando. Tira aí a mão, vai. Não. Agora, olha a minha, não tem nada aqui, eu só tô tentando fazer. Renato Piaba. Para. Mas eu gosto dele, ele é fofinho. Eu gosto também do Boquinha. O Boquinha é top também. O Boquinha é bem fofinho. Boquinha tá tudo pena dele, não sei porquê. E por que sou eu? Ah, não acredito. Não. Ah, não. Eu perde, cai tudo. Eu ainda não fiz nada. Mas não importa. Se você errar tudo pra baixo, mas só você colocar em cima aqui, já resolve. Ah, não entendi. Ah, então deixa pra lá. Eu tô conseguindo, hein, pessoas? É pessoa o nome dele? Não inscritas do canal Z. Do Renato Piaba. Eu vou me desconcentrar, eu vou cair. É bom que você desconcentre. Renato Piaba. Ai, eu desconcentrei, só porque eu falei Renato Piaba. Bem feito, Renato Piaba. Quem será os palitinhos, tudo vence. Ai, meu Deus, eu ainda não fiz nada, gente. Só fica falando de Renato Piaba. Renato Porcelana. Deixa eu falar um segredo.
Isso não faz. Eu ainda não fiz nada, pessoal. Cai. Se concentra, você não se concentra. Cai tudo, cai Tirar. tudo. É bom que Lembra aquele jogo de tirar palito? Não. Ah, legal. Depois a gente Aí faz você faz um gameplay, isso. né? Eu nem sei se tá aqui, se coisa. Tá aqui. Aí eu já aprendi a tática de como tirar os... A gente pode fazer com aqueles palitinhos que a gente tem do Kai. Pode ser. Mas Gente, vai ser muito legal. A gente vai fazer, tá? Só que não nesse vídeo. Pô, que pena que ninguém assiste meus vídeos. É, gente, se inscreve no canal dele. Ninguém assiste o vídeo dele, gente. O Renato Piaba. Aí que ele não vai assistir. É, porque ele não assiste. Ele quer um boné dele. Um boné dele. Eu queria um bonezinho. Ou então se inscreve no canal. Se inscreve no canal pra ficar legal. Vem. Isso ele tá aqui na tela. Nós vamos brincar. É do Lucas Neto. Ai, você me descoberto. Senhor Renato Piaba. Ele só fica falando de Renato Piaba, hein? Também não sei. A gente já falando de festa de São João. Aí vai gerar os palitinhos, eu derrubo tudo. Ô, Renato Piaba, se inscreve no canal. Para, Eu gosto dele, eu fico falando. Então para de falar piaba. Renato Porcelana, pronto. Não, aí piorou. Renato Garcia, então. Aí, melhorou total. Falando igual aqueles... Falando Renato na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje, pessoal, eu tô aqui com boquinha. O nome do fofinho. Eu também gosto do Léo. O Léo da Ronete é top. É tia top, que aí? Ele é uma tia e é um top. Ai, que fedor. Que fedor de piaba. Para, o que é isso, piaba? Sei lá. Eu nem quero saber, então não fale. Eu quero saber porque Renato é piaba. Verde por fora, vermelho por dentro. É o Renato com piaba. Eita, pega, já tá muito alto, velho. Eu nem vou mostrar o meu, sabe por quê? Porque não fiz até agora nada. Só fez isso aqui, ó. De Samuel, meu irmão, e esse aqui. Mas tá me atrapalhando. Renato Piaba. Parou? Oh, mas ele é muito fofinho, Renato Piaba. É o Boquinha. Mas o Renato Piaba também é muito fofinho. Samuel, já assisti quase todos os vídeos dele. Nada a ver, velho. Todos que eu vejo tá vermelhinho, já todo Ele posta completado. todo dia. Vai ser todo dia ver o vídeo dele. Tá concentrado nesse Renato. Renato Garcia. Mas será que vai dar certo o que eu vou fazer? Pronto, consegui fazer. Terminei o meu. Não, tem que Terminei terminar. o meu. Eu já terminei o meu. Então eu quero estragar. Só vou fazer um negócio aqui. Mas tem que terminar os palitinhos. Gente, ele venceu. Porque senão o vídeo vai ficar longo, vai ficar chato. É verdade. Então, se você gostou, já vai deixando A seu gente like, vai fazer- que eu falei no início. Que você subiu no banco? gente, a gente vai fazer um vídeo com um Kai, que é uns palitinhos que a gente tem, que é bem legal. Você vai tirando assim, ó. Não mexe no meu negócio. Malacá. É, por favor. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Falou, valeu e tchau!